Os policiais civis do estado de Rondônia entraram em greve. Vamos conversar agora com a diretora do sindicato aqui do município de Presidente Médici, ela que vai falar pra gente sobre essa greve. Como é que funciona essa greve e por que vocês estão de greve? Bem, nós iniciamos a greve ontem, a partir das 7 horas, e nós reivindicamos, dentre os principais, três itens, que é a implantação do CCS, né? Pagamento de precatórios e sobre a progressão funcional, que não acontece há bastante tempo. Eles estavam falando aqui, a gente recebeu informações que existem policiais que já estão perto de aposentar e ainda não mudaram de classe. Sim, esse é um dos fatores principais que também inclui sobre a greve, porque nós temos policiais que estão há 19 anos numa mesma categoria e então, como já estão perto de se aposentar, então tem um salário defasado, né? A greve tem poucos dias, mas como é que está o andamento, as negociações? Bem, até o momento estamos em negociações com o secretário de segurança, né, que é o intermediador, mas como a greve iniciou ontem, ainda não temos assim, um saldo positivo.